A sexta mostra do conhecimento está sendo realizada hoje. E é uma mostra onde os alunos, né, apresentam seus trabalhos que foram realizados durante o ano letivo, né? Os professores, com as suas áreas temáticas, né, fazem esse trabalho com eles e eles apresentam para as escolas, né, que vêm aqui nos visitar. Dentre os trabalhos, quais são os temas destacados? Nós temos jogos, nós temos café literário, nós temos matemática, né, temos trabalho de geografia, trabalho de história, enfim, todas as áreas do conhecimento nós temos trabalho expostos aqui nas nossas salas. Que envolve também os alunos de todas as séries. Isso, envolve todos os alunos, né, do sexto ao nono ano, que é o que nós temos na nossa escola. E este evento já é tradicional aqui na escola? Isso, tradicional, né? É um projeto que nós temos, né, que já vem com a sexta edição nesse ano.